Eu estou aqui recebendo no estúdio o Dr. Guilherme Sócrates, que é infectologista e diretor-geral da HCamp. Só para a gente esclarecer, doutor, a gente sempre explica isso, né? Eu pedi para que ele tirasse a máscara, porque estamos com uma distância segura aqui. Sim. E atrás das câmeras só tem os profissionais com máscara. Então, tá tudo certo. Isso aí. Bom dia, obrigada pela participação aqui conosco. Eu que agradeço. Doutor, se o senhor puder resumir um pouquinho, né? O segundo dia do infectologista que vocês comemoram, se é que a gente pode comemorar alguma coisa nesse momento, vivendo a pandemia, né? Como é que tem sido esses dias e agora, esse momento atual? Então, a profissão de infectologista, a gente sabe que acompanha muito doenças graves, acompanha casos de pacientes com doenças infecciosas. Então, eu acho que pra gente é um motivo de muito orgulho estar podendo viver uma situação que, apesar de tão crítica, faz com que a gente desenvolva cada vez mais a ciência. A gente valoriza cada vez mais a ciência porque ela traz respostas para aquilo que a gente precisa. Então... E por falar nessas respostas, o que a gente já pode ver em relação à vacinação, essas respostas são positivas no sentido de sim, funcionarem? Sim, são positivas. A gente vê uma velocidade incrível. A pandemia que no dia 11 de março, quando foi declarada, de 2020, foi declarada uma pandemia com um acometimento mundial de todos os países. De lá para cá, nós já tivemos o desenvolvimento de diversas vacinas e já com resultados positivos. O que a gente tem visto é que realmente a vacinação causa uma diferença grande na evolução e é a resposta que tem que ser dada para que a gente consiga superar essa pandemia. Graças a Deus a gente tem a tecnologia para ajudar com isso, a ciência para ajudar com isso, né, doutor? A gente tem algumas perguntas, deixa eu abrir aqui primeiro, qualquer dúvida que a gente ainda tiver, eu faço. Qual a orientação para quem tem alergia? A gente estava falando isso agora há pouco, né? Tomar ou não a vacina? Por exemplo, a pessoa que tem alergia a ovo ou tem outros tipos de alergia, arrisca tomar a vacina ou não? Não, eu acho que cada caso tem que ser avaliado, né? Nós temos hoje, atualmente, as vacinas que estão sendo utilizadas no Brasil, acabam utilizando como base o IFA, né? Aquele meio para cultivo da vacina, acaba sendo com base de clara de ovos. E nesse sentido, cada situação deve ser avaliada. Provavelmente as vacinas, que nós temos, existem vacinas com outros tipos de tecnologias que não utilizam esse tipo de produto e aí podem ser aplicadas. Então vale a pena procurar assistência médica para que a gente avalie cada tipo de alergia para que a gente possa, ou então, seja, dar orientações. As que estão hoje no mercado, para quem tem alergia a uva, elas podem ser arriscadas. Ele estava citando, enfim, a gente vai falar o nome porque o mercado inteiro está falando, a da Pfizer, por exemplo, é uma que não é com base de uva, utiliza uma outra então ela tecnologia, seria mais segura. Mas eu acho que tem que ser avaliado que tipo de alergia. A gente estava comentando, né, Manuela, que geralmente as crianças têm um pouco mais, sofrem um pouco mais com essas intolerâncias e a partir da que vai chegando na idade adulta, às vezes essas intolerâncias acabam se desfazendo. Sim. E aí, como hoje a vacina está sendo aplicada em uma faixa etária mais elevada, eu acho que vale a pena sim avaliar cada situação para que a gente não deixe a pessoa exposta ao risco por conta de alergia. Até saber se a alergia é mais grave ou não, né? Me chamo Valdinon. Em 2008, tive mielite transversa depois de ter tomado uma vacina de rubéola. Posso tomar vacina da Covid? O que é mielite transversa, doutor? Essa é uma doença que causa... acaba, pelo tipo de vacina que foi aplicada, pode haver uma degeneração de fragmentos do tecido da medula, né? Ah. E aí o paciente acaba tendo lesões como paralisia e etc. Meu Deus! Isso faz parte de algumas vacinas que tinham cultivo celular, às vezes com camundongos, e aí pequenos fragmentos do momento que ocorre o desenvolvimento da vacina podem ficar, e quando são aplicados nas pessoas, ele acaba desenvolvendo um anticorpo contra aquele pequeno fragmento. Entendi. E aí acaba destruindo. São tecnologias diferentes, a princípio ele pode utilizar sim, porque são eventos raros. Tá. Mais uma pergunta, por gentileza, Camila, estou gestante. Olha aí, gestante, Camila, estamos juntos, hein? Gostaria de saber se a vacina contra a Covid é segura para gestante ou como eu queria tomar. Pode trazer consequências futuras à mãe e ao bebê? E aí, doutor? É claro então, que a gente não tem vacinação aberta para gestantes, né? Sim. Mas aquela médica ou aquela profissional da saúde, por exemplo, que está gestante, talvez pode ter acesso. E aí, toma ou não toma? Sim, aquelas pessoas que estão dentro do grupo de risco e tiveram indicação de utilizar, por exemplo, muito bem citados profissionais da saúde, eles podem utilizar sim, eles assinam um termo. Por quê? Porque a vacina é nova.
nós estamos falando de uma vacina que ainda está na fase 4 de estudo, ou seja, quando você vacina uma grande parte da população e ainda assim os dados necessitam de ser reportados. Sim. Essa fase 4 que nós estamos vivendo hoje, então pode ser que ainda haja algum tipo de contraindicação. Mas alguns trabalhos publicados já mostram eficácia e segurança para utilizar também em gestantes. Inclusive, alguns trabalhos publicados mostram que os bebês de gestantes que foram vacinadas já nasceram com anticorpos contra esse vírus, sim, é isso mesmo? Isso. Tem estudos que mostram que a criança pode nascer com anticorpos depois de ter, da mãe ter tido a doença, depois de ter tido ter feito a vacinação. E algumas crianças, quando a mãe adquire num período muito próximo ao nascimento, as crianças também podem desenvolver, tem PCR positivo. Não. Mas de toda forma... Eu não quero pegar não, Camila, eu tenho certeza que você também não. Então, o ideal seria que a gente pudesse ser vacinada, né? Sim, e tomar as medidas, né, Manuela? As medidas de afastamento, essas medidas que nós estamos adotando aqui são suficientes para que a gente possa realmente diminuir muito o risco de contaminação e disseminação da doença. Então, o senhor, enquanto infectologista, diretor lá do HCamp, o que que a gente tem... É claro que não estamos numa fase confortável, né? Não é o ideal, não tem nada para comemorar ainda, pelo contrário, são tantas famílias enlutadas. Mas, assim... Hoje, nós temos um cenário um pouco mais calmo, se é que a gente pode chamar isso de calmaria? Então, nós temos que lembrar um pouco de alguns fatos históricos, que na pandemia de 1918, há 100 anos atrás, nós tivemos 3 ondas. A segunda onda foi mais agressiva, como foi a segunda onda nossa, então pode ser que nós tenhamos uma outra onda. E o que a gente tem que chamar a atenção é que o pior período dessa segunda onda aconteceu exatamente no final de fevereiro e durante o mês de março. Uhum. Foram períodos muito difíceis, com uma superlotação, e hoje a gente vê uma redução, principalmente da demanda de novos casos. Mas ainda não houve a redução de mortalidade, uma vez que existe um tempo entre a disseminação da doença e, após a internação, a evolução para o desfecho desfavorável. Então, o que a gente encontra hoje? Uma redução do número de casos, até um R0 diminuído, ou seja, a doença não está em franca ascensão, mas a gente não viu ainda uma redução do número total de óbitos, por conta dessa diferença que há. Os casos continuam graves, né? Ainda continuam graves, e aí tem muitas pessoas que estão internadas ainda, e aí o período de internação acabou aumentando de 14 para 21 dias em alguns casos. Sim. E a gente tem, então, um número de pessoas graves ainda internados nas nossas unidades. Doutor, outra questão que a gente queria saber é que, assim, desde o começo da pandemia, houve um alarde muito grande em relação a lava a compra do supermercado, tira sapato para entrar em casa, cuidado com o que põe a mão, quantos telefones pifados, aparelhos, mão que vai embora, né, por causa de tanto álcool. O que já se tem mais concreto? Porque a gente sabe que tudo quando se trata de Covid ainda é uma interrogação. Sim. Mas o que a gente tem um pouco mais de concreto em relação a isso? O vírus, ele fica na superfície, o vírus, ele fica no ar. Eu estou aqui, o senhor está aí, a gente está conversando. Se voa uma gotícula, ela cai aqui, morre. Se o senhor espirra, por exemplo, eu estou numa distância. Se eu prender a respiração, por exemplo, isso resolve. O que que é, o que é mais certo hoje nesse sentido? Então, a gente sabe que a transmissão é por proximidade, pela gotícula ou por aerossóis, por exemplo, nos ambientes onde o paciente está em terapia intensiva ou fazendo as ventilações não invasivas, a gente sabe que esses são os ambientes de maior proliferação. Agora, é importante nós deixarmos claro que essa transmissão, principalmente pela proximidade, ela acontece não é com um segundo de transmissão, não é eu passar perto de você e já transmito. Geralmente a pessoa tem que estar conversando, tem que estar próxima. É por isso que são questionadas as aglomerações. Sim. Porque as pessoas falam próximo, vão falar, às vezes estão numa balada, querem falar mais alto, sim, chegam muito próximo e aí essas gotículas voam de forma muito rápida e acaba atingindo a via aérea. Ele não fica no ar, então, é pela gotícula mesmo. A forma mais comum é pela gotícula. E a gotícula tem um peso, então a tendência dela é que caia. Então, isso, o vírus está ali no meio de uma pequena secreção, portanto, quando eu falo, a tendência dele é cair ao chão. Depois que ele cai, ele acaba se ressecando e ele não tem um tempo muito longo de viabilidade. Tem vários estudos que mostram que, às vezes, você até encontra um fragmento viral, mas a viabilidade, ou seja, ele ser infectivo mesmo depois de estar, por exemplo, numa superfície, ele é menor.
mesmo assim, as medidas de higienização das mãos, elas são efetivas por conta das pessoas muitas vezes pegarem e levarem a mucosa, nasal, ocular, etc. Doutor, obrigado. Eu ficaria aqui com o senhor a manhã inteira falando sobre isso, mas nosso tempo é curto. É um vírus perigoso, mas que a gente consegue matar com medidas simples, né? Como, por exemplo, lavar as mãos e ficar um pouco mais distante. Exatamente. Esse foi o nosso Faro Pergunte, especialista de hoje. Obrigado, doutor, pela participação. Obrigado.